Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah. Tempo na fila, essa montanha-russa acho que é a mais nova aqui do parque, uma das mais novas, então acho que estava bem concorrido. Eu acho que ele ficou mais de uma hora na fila. Quero correr para pegar ele de pertinho. Que ele acabou de ir, chama Acrobat. Eu não vou nem me arrisco aí porque eu morro de medo, não gosto muito dessas coisas que dá medo, que tem muita assim altura, que tem queda na verdade. Brinquedo que gira eu até gosto, não ligo muito, mas coisa que tem queda assim me dá um negócio ruim. Casa do medo aqui. Ai, meu Deus do céu! Ai, eu tenho medo! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ai, ai, meu Deus do céu! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Será que alguém vai me pegar? Isso aí! Isso aí! Se alguém relar em mim, eu vou ter um treco! Para, papai! Vem, vem, vem! Vem, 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 para não, não para não, fecha o olho. Ai, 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 eu tô com medo de ter algum degrau. Se alguém me agarrar. Ai, vamos sair. Tá doendo meu abdômen. Ai, um homem aqui. Nossa, que medo. Saímos agora da casa do terror. Demorou, né? Você ficou com medo? Aham. Eu também. Minha mão tá até suada. Olha. Nossa, aqui. Senhora. Tanto que eu apertei sua mão, ficou a marca da sua aliança. Pô, que eu apertei assim, ó. É porque a gente entrou e só tinha nós dois. Não tinha ninguém na frente nem atrás. Quando a gente encostou naquele casal ali, naquele grupinho. Aí parece que o susto vinha primeiro neles, né? Aí parece que... Só que a hora que eu dei um grito, eu não vi que eles estavam na minha frente. A mulher olhou pra mim com uma cara... Ela acho que ela assustou mais comigo do que com o bicho que tava lá. Vamos ver qual que a gente vai agora. Tá com medo? Tô. Você que não dá medo, não. Dá sim. Não dá, não. Oh. Ele só fica... Ai, ai. Dá um frio na barriga, né? Acabei de chupar um sorvete. Olha aí. Olha o teleférico do coelhinho. Eu quero nesse do coelhinho. Ai, ai, ai. Tô segurando. Parou aqui em cima. Ai, ah, vai descer. Ah, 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 lá no chão não parece. Ah, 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 ah. Parou, acabou. A gente foi naquele brinquedo. Qual é? Ai, não sei o nome, aquele que a gente foi agora.
dá um pouco de frio na barriga, né? Mas nesses assim eu vou. Agora montanha russa, que tem essas quedas livres, eu não vou não. Agora eu tô querendo ir nessa barca. Vamos ver como é que tá a fila, né? Se ela tiver menor que essa do coelhinho, a gente vai. Vamos ver como que tá a fila. Senão a gente vai no do coelhinho, que é de criança, eu acho, né? Ah, ele é tipo um teleférico. É um passeio no parque. Mas assim, é gostoso, dá pra ver o parque por cima e tal. Olha essa loja que legal. Bang, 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 né? Não é que fala? Bang, bang. Essas coisas assim de xerife. É gostoso porque tem bastante água no meio dos brinquedos, parece que refresca, né, o parque. Que nem hoje. Ai, amor, esse aqui é pula-pula, ó. Vamos na barca então? Esse aqui é pula-pula, só que eu acho que tem idade. Mas é muito gostoso pular nisso. Só que eu acho que é por idade. Podia ser por peso, né? Do que por idade. É muito gostoso esse pula-pula. Depois vamos ver a idade. Vai que ainda pode na minha idade. Então a gente vai nessa barca. Eu só vim na barca em homenagem à minha mãe, porque ela ama a barca e ela gosta de sentar na barca. Uma mão só. Isso aqui é só pra quem tem prática, entendeu? Porque a pessoa dirige com o volante na esquerda, na direita, no meio. Isso aqui é só. É outra categoria, outra categoria. O pessoal dando comida pras carpas. Ali é o hotel, né? Pra quem quiser se hospedar. Se hospedar, vem de pedalinho. Se hospedar. No parque. Deixa eu dirigir um pouco. Dirige. Agora, qual que a gente vai andar? No teleférico. Teleférico. De bichinho. Mostra ali o bichinho. Tem de coelhinho, tem de porquinho. Vários bichinhos. Vários bichinhos. A gente vai ver se consegue filmar o parque de cima, né? Vai estar meio escuro, né? Mas eu acho que vai aparecer alguma coisa. Tá, os brinquedos estão iluminados, tá bem bonito. Tá bom então. Tá. Nunca andei de teleférico. Primeira vez. Olha a visão. Visão linda, né? Os brinquedos iluminados. Nossa, muito lindo esse parque. Thank you.
Estamos procurando o Hart. Mas não estamos achando. Já olhamos no mapa. Disse que era por aqui. Mas você já andou de kart? Não. Nem eu. Não, só que não é aquele kart solto, né? É, é com trilho. É com trilho, é. Mas no momento estamos sem kart, né? Não estamos achando nada de kart. Nossa, já é na roda gigante, 8h30 da noite, né? Mais um pouquinho, acho. E o parque tá bem cheio ainda, né? Ó, pessoal. Muitas pessoas já foram embora. Mas ainda tá bem cheio. Essa montanha-russa aqui vermelha é a Steel Dragon 2000. Ela já foi considerada a montanha-russa mais longa, mais rápida e mais alta. Acho que do Japão. O Isal veio quando criança, né, Isal? E andou com a avó dele, tirou até uma foto assim, que foi feito um cartão, tipo um cartão de crédito, assim, um cartãozinho com a foto. Hoje em dia, ela é considerada uma das mais longas, né? Porque já foram construídas outras e tal. Mas ela ainda é considerada uma das mais longas montanha-russa do Japão. Ai, estamos descansando um pouco a perna. O parque vai fechar só às 10 horas, né? É tarde para o horário de Japão, né? Coisa sempre fecha cedo, assim, no Japão. A gente achou até estranho quando viu que fechava agora só às 10. Agora é 8h45, então tem um tempo ainda, né? A gente ainda vai andar em mais alguma coisa. Não achamos kart até agora. Confere aí, amor, no papel. Eu quero kart. Quero kart pra mim. Vocês estão entendendo? Preciso kart. Pior que a gente foi pro lado de onde indicava o mapa e não achamos. Olha, aquele ali é o teleférico que a gente foi, ó. Que é de bichinho. E esse aqui é o Space Shot, né? 3, 2, 1, fire! Space Shot! Nossa, a gente já ia pegar as coisas pra ir embora, né? A gente falou, ah, vamos embora. Porque já é 9 e pouco e o parque vai fechar às 10. E a gente deu umas duas voltas no parque e não achou o kart. Agora achamos a pista, falta achar a entrada. Mas vamos achar, né? Olha o trenzinho. Então aí. Bye bye. Nayara dirigindo. Nossa, acho que eu acelerei demais. Acelera, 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 acelera. Na curva não pode acelerar, vai perder. Vai sair do trilho. Bora! Tá boa! Bibi! Nossa! Devagar! Devagar! Ui! Nossa! Vou nem ver isso aqui! Ai, nossa! Ai! Agora você vai! Agora é rebote! Estão rindo da gente. Você tá ouvindo as crianças. Agora você que vai ver, segura aqui. Ai, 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 ai. Devagar. Ai, tá bom, chega, pai. Ai,
Brasil! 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 Só no Japão! Bom, pessoal, é assim que a gente se despede, com essa imagem linda desse oceano Pacífico maravilhoso, diretamente aqui da cidade de Kuana, do Parque Nagashima Spaland. Essa imagem maravilhosa, esse parque à noite iluminado. Nossa, tô até emocionada, é muito lindo, não sei nem para que lado que eu olho. Espero que vocês tenham gostado do nosso dia e até o próximo vlog. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal e continue acompanhando a nossa rotina aqui no Japão. Até o próximo vídeo. Enquanto isso, fiquem com Deus. Matané!